Quem descobriu o Brasil? Ela, Quem ela, rezou a primeira missa? Quem foi o pai da aviação? Não sei, não me lembro. Sei ela. lá. Ô, Chico, você não sabe nada. Sei, mas a senhora não pergunta nada do que eu sei? E o que você sabe? Eu mostro para a senhora. Sei como roçar a terra, preparar como arar.